Estamos aqui na cachoeira aqui, vamos mostrar para vocês aqui como que é a cachoeira. Ali, ó, o povo bebe água ali, naquela ali, toma água nela, tá vendo que lá? Ali toma água, já sai dentro da pedra. Aqui, olha. Gente, aqui é um funil. Olha pra vocês verem. Olha como é que é lá, ó. Tá vendo? Gente, agora vamos olhar um pouco, vamos voltar. Ok? Ah não, vou tirar as fotos primeiro aqui, né gente? Aqui, ó. É muito legal. Muitas famílias vêm pra cá. Aqui, ó. Olha o espaço aqui, é grande, ó. Tá vendo? Olha lá. Gente, aquela árvore que é o dentro d'água, aquele tronco lá. Ele tava lá em cima, no alto, lá, e que é o dentro d'água, esse aqui, ó. Vê? Vocês faziam uma árvore d'água? Aquela árvore lá que é o dentro d'água, ela tava lá no alto e caiu. Despencou lá daquela altura lá, ó. Lá que é o dentro d'água. Vocês podem ver? Aí tem um cachoeiro aqui, ó. Vamos ver se nós passamos aqui. Olha aqui. Olha aqui. Eu tô andando dentro d'água. É, pra mostrar pra vocês aqui, gente. Aqui é água cristalina, é água pura. Olha aqui que legal, gente. Olha os poços. Gente, olha tanto legal isso aqui. Olha aqui. Olha essa piscina, gente. Gente, que é uma piscina natural. Olha aqui pra vocês verem. E as pessoas bebem água aqui, ó. Dá pra vocês verem? Onde as pessoas bebem água? Sai de dentro da pedra. Tá vendo? Quer sair de dentro da pedra? Olha a altura que a serra. Olha. Olha. Gente, mas eu vou sair daqui porque, na verdade, eu tenho medo. Porque a gente não sabe qual que é a... Como é que é a serra, né? Aqui na cachoeira tem muita surpresa. Vamos embora agora. Água clarinha, ó. Olha que tem aquela clarinha de água. Vendo? Olha lá. Olha que legal. Gente, muito obrigado por vocês curtirem meu canal aí, né? E um grande abraço para todo mundo aí, para São Paulo, um grande abraço para o Rio de Janeiro, um grande abraço também para Minas Gerais, muitos mineiros me seguindo aí, muito obrigado a vocês aí, mineiros, de coração. E também na Bahia, muito obrigado ao povo baiano aí, né? E a Bahia é linda, muito obrigado mesmo, vocês estão me seguindo aí na Bahia, né? E também Goiânia, também muito obrigado. E um amigo nosso aí de Goiânia comprou uma casa aqui no Pontal do Araguaia, o Ricardo, O Ricardo, gente, comprou uma casa aqui no Pontal do Araguaia, muito legal. Ele viu meus vídeos, viu a cidade aqui, Aragaça, Barra do Garças, Pontal do Araguaia. E ele deu uma volta aí e comprou uma casa aqui no Pontal do Araguaia. Ricardo, muito bem-vindo. O Ricardo já comprou a casa dele, ele tem a casa aqui no Pontal do Araguaia. Ele mora aí em Goiânia, gente, Ricardo, E também um abraço pro povo aí de Inhumas, Goiás, Goiabeira. Onde eu fiquei até meus 17 anos aí. Muito legal. Nenhumas, Goiás. Um grande abraço aí pro meu primo Ulisses.
também. Um grande abraço aí pro Anjo, meu colega aí, o Anjo de Inhumas, Josimar, Josiel, né? E também tem o Clay, Clebo, Ender, Graciele, que são meus irmãos aí em Inhumas, filho da Tiana, É isso aí, gente. Estamos aqui mostrando um pouquinho da natureza para vocês. Aqui é lindo. É isso aí. Aí, gente, nós vamos pro próximo vídeo agora. Eu estou mostrando para vocês um pouco da natureza. Aqui é cidade turística. Tem muitos lugares para a gente curtir e mostrar para vocês as belezas de Barra do Garças, Mato Grosso. As belezas de Barra do Garças, Mato Grosso. E aqui também tem Pontal do Araguaia. Tem praia. As três cidades têm praia. Gente. Aí. Olha lá. Gente, agora é da cachoeira para casa, ok? Gente, muito obrigado pelo carinho de vocês, né? E agora, aí para vocês verem, nós estamos indo da cachoeira para casa, ok? Um abraço a todo mundo aí. Vamos embora, andar mais um pouquinho. Aí, muita gente. Aí. Muita gente tá indo agora em volta pra cá. Olha o grosso de larva. Olha o grosso de larva lá. Olha o grosso de larva. Muito grosso. Olha as belezas da cachoeira. Aí. Embora. Aí, as pessoas estão indo embora também, tem muita gente indo embora agora, né, gente? Aí sim, gente. Abraço todo mundo aí. Aqui onde a Samia vem pra cá curtir. Ah, eu vou parar aqui que eu vou tirar uma foto também aqui, né, e antes. Vamos parar de tirar uma foto aqui, né, gente? É isso aí. Minha cidade. Ok? Gente, tem muitos amigos meus aí curtindo meus vídeos aí. Muito obrigado. A Sueli Soares, uma amiga minha aí que está curtindo meus vídeos. Também a Edna Silva, né? Tem também o Canário Ademar, o cantor, gente. Ele canta bem. Canário Ademar. Dá um clique lá. Olha as músicas dele tudo. Muito legal, gente. É isso aí. Abraço todo mundo aí. Vamos pro próximo vídeo, ok? Antônio Lucas, eu e a natureza.